Bom dia a todas, todos e todes. E a ideia um pouco hoje é a gente falar, né, esse difícil tema que é pensar a disputa de valores e uma série de questões que realmente constituem o que a gente pensa como conjuntura atual. Para começar com essa temática e para pensar um pouquinho isso, né, interseccionado com a educação, eu acho que não tem tema mais importante na atual conjuntura que a gente realmente não tenha que enfrentar e deva enfrentar, que seja pensar a produção ética e a resposta à diversidade. Como é que a gente pensa e responde eticamente à diferença? E é mais ou menos sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu trouxe aqui a imagem de algumas frutas e a ideia um pouco é que vocês pensem um pouquinho um sistema classificatório das frutas, tipo mais ou menos mesmo tentar pensar qual a fruta que vocês acham que vocês juntariam com qual fruta e por quê, dividir as frutas em grupo. Esse exercício da fruta, ele é bem interessante. Eu acho que, de alguma maneira, ele ajuda a gente a pensar que esse mesmo princípio que a gente faz toda vez que a gente olha para uma fruta, pensando com o que, que ela combina, para que, que ela serve, o que é que ela faz, qual é a função nutricional da fruta, a gente faz esse mesmo exercício com as pessoas. A gente classifica as pessoas pela forma do corpo, né? Pelo tipo de possibilidade que a gente imagina que essa pessoa, de alguma maneira, possa servir. E a gente junta ou separa. Esse processo é um processo e uma relação que a gente estabelece para pensar a diferença. Essa relação, de alguma maneira, ela produz uma hierarquia. E é essa hierarquia que a gente chama de desigualdade. É super importante a gente pensar que diferença e desigualdade não são a mesma coisa. Diferença é um processo, quase que um processo de linguagem que a gente faz para nomear e para dar sentido a algo que a gente vê e que a gente apreende com o olhar. E a gente faz isso sempre socialmente. De alguma maneira, a gente vai aprendendo e vai negociando em grupo o sentido das coisas. A desigualdade é o tratamento desigual da diferença, né? Quando a gente, na verdade, escolhe historicamente qual diferença terá um valor superior à outra diferença. De alguma maneira, o sistema escolar, a escola e o cotidiano escolar tem como princípio fundamental ajudar a entender, a acolher e a classificar a diferença. Agora, o que a gente tem visto é exatamente o sistema escolar sendo usado para pensar, para estender e para aprofundar a desigualdade. O que é a desigualdade? É a hierarquização desigual da diferença. Quando a gente olha e a gente pensa que uma diferença é superior à outra. É quase como pensar, eu acho que a banana é mais importante do que a laranja. Consequentemente, eu vou atribuir mais direitos à banana, eu vou dar mais importância que a banana do que a laranja. O desafio, então, hoje, na verdade, é a gente tentar pensar como é que a gente faz para reequilibrar essa balança. Como é que a gente faz para pensar a diferença sem produzir a hierarquização da diferença? Ou seja, sem fazer que a diferença seja lida a partir da ideia de desigualdade. Esse processo, né, que é um processo social super importante da gente pensar e classificar a diferença, ele produz
em nós, quase que automaticamente, duas respostas éticas. E é sobre essas respostas éticas que a gente vai conversar um pouquinho hoje de manhã. A primeira resposta é quando, de alguma maneira, a gente olha para a diferença, uma fruta ou alguém, e a gente se identifica com ela. Ou seja, a gente imagina que aquela pessoa, ela é semelhante a nós. Quando nós fazemos esse exercício, a gente produz uma resposta ética, que é a ética da responsabilidade. Na ética da responsabilidade, eu vou entender que aquela pessoa é parecida comigo. Consequentemente, tudo o que acontece com aquela pessoa me interessa, porque tudo que acontece com ela pode acontecer comigo. Então, eu estabeleço uma responsabilidade. Eu cuido de coisas mútuas, coletivas, que de alguma maneira possam proteger a existência daquela pessoa e possam proteger também, consequentemente, a minha existência. Agora, qual é o efeito ético quando a gente olha para alguém e não entende essa pessoa como alguém parecida com a gente? A gente entende como diferença o tomate, né? Algo que você não sabe onde combinar. Você não sabe se dá para fazer suco, né? Você não sabe, ou a laranja nesse caso, né? Que no nosso caso hoje foi mais apontada porque tinha uma coloração diferente, a textura também não necessariamente combinava. Qual é a resposta ética que a gente produz quando a gente não reconhece uma diferença como algo semelhante à nossa? A gente produz a resposta ética da violência. A resposta ética da violência é quando a gente olha ou percebe que essa pessoa ou esse corpo sofre alguma violência cotidiana e a gente consegue produzir uma justificativa para essa violência. A gente diz quase que automaticamente: ai, mas usando essa roupa, ia acontecer isso mesmo, né? O que é que estava esperando se sai de casa com essa roupa? Outra resposta de ética da violência que é super forte: ai, mas morando ali, vai morar no morro ali, vai cair, com certeza, vai morrer, tá pedindo para morrer. Mas vai sair de casa a esse horário? Se tivesse em casa, não tinha acontecido isso. Ou seja, a gente de alguma maneira naturaliza, tem uma tendência e uma sensibilidade a naturalizar a violência sobre alguém cuja diferença a gente não reconhece. Porque, de alguma maneira, a gente imagina que aquilo acontece com aquela pessoa, mas aquilo jamais aconteceria com a gente. Então, são essas duas respostas éticas que a gente aprende a produzir quase que instantaneamente no nosso cotidiano, desde que a gente nasce, desde que a gente se entende num contexto familiar e desde que a gente é socializado no contexto escolar. Ou a gente se reconhece no outro e produz uma ética da responsabilidade, ou a gente não se reconhece no outro e produz uma justificativa da violência. Ou seja, a gente aprende a justificar, a entender, a não se revoltar quando algo violento acontece com essa outra pessoa. Porque, de alguma maneira, a gente imagina que isso não aconteceria com a gente. Tudo bem até aqui? Tudo bem não, né? Bom, a ideia um pouco, então, é a gente tentar entender, e aí a gente vai fazer, talvez, um pequeno recuo histórico para a gente tentar entender
como é que no nosso contexto nacional atual, nessa nossa conjuntura histórica, política, econômica, de alguma maneira a gente aprende a se proteger e aprende a responder às contingências todas que a gente recebe a partir da produção dessas duas respostas éticas. A da responsabilidade, em que a gente se importa, em que a gente assume, em que a gente se envolve com a dor do outro, ou a da violência ética, que a gente, de alguma maneira, responde muito prontamente antes ele do que eu. Né? Como é que essas questões, de alguma maneira, são constituídas e essas questões todas são naturalizadas por nós porque elas são constituídas dentro de um denso processo histórico. Esse processo histórico, ele é forjado fundamentalmente, e aí a ideia é que a gente veja isso, né, com um pouquinho mais de detalhe, dentro de um sistema colonial e, consequentemente, dentro de uma experiência de nação que vive o pós-colonialismo. Ou seja, que tem que lidar, né, com a construção de um país e com a construção de uma sociedade que durante grande parte do seu tempo foi colônia e que a partir de um período de tempo deixa de ser. Quais são os efeitos disso? Pensar. Bom, quando a gente está falando sobre essa produção da diferença e como é que a gente pensa a produção da diferença, a gente está falando sobre marcadores sociais da diferença. Do mesmo jeito que para a gente produzir a diferença, a gente está falando sempre, né, das frutas. A gente olhou para textura, formato, cor, de alguma maneira, a própria possibilidade de uso da fruta. A gente marca e classifica as pessoas a partir de algumas formas de marcação, tá? Que a gente chama de marcadores sociais da diferença. A primeira delas seria cor, raça. Ou seja, quando a gente olha para alguém, a primeira marcação que a gente vai colocar é de qual é o perfil étnico-racial dessa pessoa. Se essa pessoa é branca, se essa pessoa é negra, se essa pessoa é indígena, se essa pessoa, de repente, é de ascendência asiática. Na medida em que a gente faz essa marcação, a gente produz uma primeira ideia de diferença. E uma ideia de diferença que traz na nossa mente, por conta de uma conjuntura histórica, um conjunto de possibilidades de sentidos sociais para essa pessoa. Se ela é branca, os sentidos são uns. Se ela é negra, os sentidos são outros. Se ela é de ascendência asiática, os sentidos são outros. A gente, de alguma maneira, produz um conjunto de histórias sobre a trajetória dessa pessoa sem perguntar para essa pessoa realmente se ela é isso ou não. E bora pensar que na educação a gente faz isso, né? A gente realmente se entende como uma responsabilidade de tentar pensar quem é aquele aluno, quem é aquela família, pelo que a gente está vendo. Muito antes de perguntar qualquer coisa, né? Já tem que produzir um diagnóstico. O bom operador e a boa operadora de política pública, no nosso entendimento, seria essa pessoa, né? A pessoa que faz o diagnóstico de quem é, sem dar a oportunidade dessa pessoa nem responder. E quando a gente faz isso, a gente está produzindo uma diferença a partir de um marcador. Então, cor, raça seria o primeiro marcador. O segundo, né, e que é qualificar as pessoas a partir de uma percepção racial. O segundo seria sexo ou sexualidade. Ou seja, a gente olha e quer saber se é menino ou menina, se é gay, hétero, ou enfim, qualquer definição de pessoa LGBT que possa existir.
Esse segundo processo de classificação, novamente, por questões históricas, vai orientar a gente a recolocar esse corpo e essa pessoa a uma questão ou a outra. E vamos lembrar que enquanto a gente está fazendo tudo isso, a gente está produzindo o nosso sistema ético. Um sistema ético que vai fazer a gente ou se sentir responsável por essa pessoa ou sentir que essa pessoa não tem nada a ver com a gente. Então, a gente está olhando o perfil étnico-racial, depois a gente vai olhar, né, gênero, sexualidade. O terceiro seria classe, ou seja, né, olho para como você se veste e digo quem você é. A roupa, as marcações do corpo, a vestimenta, o modo como a pessoa de alguma maneira se apresenta socialmente, para a gente já seria o suficiente para dizer a qual grupo e a qual classe essa pessoa pertence. A classe, ela é um operador importante porque, de alguma maneira, a classe faz a gente mobilizar regionalidade, né? Se essa pessoa é, no caso de São Paulo, das regiões centrais, zona oeste, zona norte, zona leste, zona sul. Se essa pessoa é do sudeste ou se essa pessoa é nordestina. Se essa pessoa é nacional, é brasileiro, se essa pessoa não é. Enfim, um conjunto de operações a gente vai fazendo na medida em que a gente tenta classificar essa pessoa a partir de uma espécie de grupo econômico, né, que a gente imagina que essa pessoa pertença. Geração. Ou seja, depois de olhar para o perfil étnico-racial, depois da gente tentar dizer se é homem ou se é mulher, se é gay, hétero, ou qual seria a orientação sexual dessa pessoa, depois da gente tentar dizer qual é a classe socioeconômica dessa pessoa, a gente recorta por perfil geracional. Se é criança, se é jovem, se é idoso, se é adulto. E a partir daí, sem perguntar para essa pessoa, a gente novamente subentende quais seriam as necessidades dessa pessoa. Não só as necessidades, porque a gente vai além, né? A gente quer adivinhar quais são os desejos e os interesses dessa pessoa. Então, a gente tem todo um sistema que classifica as pessoas e que não permite com que elas digam quem elas são. Porque, de alguma maneira, a gente, no olhar, já produz essa classificação e, com ela, opera um sistema ético. Um sistema ético que vai nos fazer ou se sentir responsável por essa existência, porque essa existência seria semelhante à minha, né? Tudo que acontece com essa pessoa poderia ter acontecido comigo, ou a gente vai operar um sistema da violência ética, em que a gente tem explicações e justificativas fáceis para o mal e para a violência que acontece com essa pessoa. Ela procurou. Se ela não fizesse tal coisa, provavelmente isso não teria acontecido. Se aconteceu, alguma coisa fez. Ou seja, a gente não se pergunta, a gente não se constrange, porque de alguma maneira a gente imagina que aquela pessoa não é como nós, não é do nosso grupo social. Esse processo todo, ele vai produzir um conjunto de desigualdades educacionais, né? Lembrando que diferença e desigualdade são coisas distintas, né? A gente opera o nosso sistema de conhecimento a partir da ideia de diferença. O problema é que a gente aprende a lidar com a diferença produzindo uma hierarquia entre elas. Uma hierarquia que valoriza
algumas em detrimento de outras. Se a gente for olhar, por exemplo, essa tabela aqui, a gente vai ver, né? E essa tabela, na verdade, seria a média de tempo educacional das pessoas no Brasil a partir de dois marcadores fundamentais: perfil étnico-racial e gênero, né? Então, a gente está falando de homens e de mulheres, homens negros, mulheres negras, homens brancos, mulheres brancas. Eu não sei se dá para enxergar os números, mas, bom, se a gente for ver, nesses últimos anos, o grupo que mais ingressou na escola, que mais concluiu o ensino médio e ensino fundamental e que mais ingressou na universidade foram as mulheres. Mulheres brancas, seguidas das mulheres negras. De alguma maneira, a gente teve um conjunto de políticas educacionais que permitiu com que as mulheres conseguissem acessar o sistema educacional. Mulheres que estavam distantes desse sistema, a partir desse momento, começam a acessar esse sistema. Esse é um dado super importante, porque quando a gente fala de resposta ética e a gente fala da produção dessa desigualdade, e eu estou aqui desde o início da fala, né, tentando pessoalizar isso, mas isso não é só uma questão individual. É uma questão individual porque é uma questão social, né? A gente aprende a responder assim porque tem um conjunto de questões que nos atravessam e que são maiores que nós, que nos ensinam e nos instigam a aprender assim, sem nenhum constrangimento ou sem nenhum problema. Esse quadro, então, olha só, para a gente aqui mede 10 anos, né, de 2004 até 2014. E a gente vê, então, que é na aba das mulheres, mulheres brancas e mulheres negras, que se estudou mais, né? Já tem um tempo no Brasil, inclusive desde 2004, que o Brasil forma, que a gente tem no Brasil a formação mais de mulheres doutoras do que de homens doutores. De alguma maneira, as mulheres estão conseguindo estudar mais. Mas pensando, né, nessa ideia da diferença e da desigualdade, quando a gente vai aqui no próximo gráfico, vocês podem ver que a gente não consegue transformar educação em renda. Ou seja, por mais que as mulheres estejam se formando mais e estudando mais, elas não conseguem ganhar como os homens, né? O salário das mulheres é sempre inferior ao dos homens e quando a gente junta, né, gênero e perfil étnico-racial, a gente vai ver que há uma diferença entre mulheres brancas e mulheres negras. Olha só, né, aqui tem esses gráficos todos. Bom, a gente vai então, né, de 2004 a 2014, exatamente o mesmo período em que a gente viu o crescimento do perfil, né, e da atividade educacional entre mulheres negras e entre mulheres brancas. Esse crescimento, para vocês terem uma ideia, entre mulheres brancas, ele cresceu 68%, ou seja, nesses 10 anos a gente teve 68% a mais de mulheres no ensino no geral. Quando a gente vai para mulheres negras, esse crescimento é de 320%. A gente teve um crescimento incrível, realmente significativo, de mulheres negras que começam realmente a acessar os espaços de ensino e que também começam a acessar o ensino superior. Agora, vamos tentar entender, e aí pensando essa lógica da produção da diferença e da desigualdade, como é que isso se traduz em salário, né? Como é que essas pessoas de fato recebem? E aí a gente vai ver, ó, o azulzinho para homens brancos, o
vermelhinho é para mulheres brancas, o verde, homens negros, e o lilás, mulheres negras. E aí, se vocês verem, olha, a renda de 2004 até 2014 cresceu, né, para todo mundo, foi crescendo. Mas vamos olhar aqui esse último, né, que é do ano de 2014, que é o último momento de medição desse dado, que, né, a renda por perfil étnico-racial, identidade de gênero. Os homens brancos, então, ainda é quem ganha mais, são os mais remunerados. A média de salário no Brasil de um homem branco em 2014 seria R$ 2.393. Então, ele estaria no topo dessa formação, apesar, né, dele não ter estado nesses últimos 10 anos no topo da quantidade de pessoas que mais se formavam. Em segundo, temos as mulheres brancas, e a média, né, de salário seria, olha isso, gente, tem uma diferença de quase R$ 1.000 entre homens brancos e mulheres brancas, e a gente está falando de pessoas com a mesma formação, tá? A gente não está falando de formações diferentes, de gente que estudou mais ou gente que estudou menos. As mulheres brancas ganhariam R$ 1.654. Quando a gente vai para os homens negros, isso diminui ainda mais, tá? Os homens negros ganhariam uma média de R$ 1.374, então é um pouco menos do que o que ganharia uma mulher branca. Novamente pensando, né, que essa pesquisa foi feita entre grupos de pessoas com a mesma formação, né, o mesmo tempo de formação. Quando a gente vai para as mulheres negras, e aí, né, lembrando que as mulheres negras foi exatamente esse grupo em que o ingresso no ensino superior aumentou 340% nesses mesmos 10 anos, o salário médio é de R$ 945,00, é de salário mínimo. Ou seja, a gente produz políticas educacionais, mas a gente não produz... Olha, passando de novo. Mas a gente não produz inserção igualitária no mercado, né? Porque, de alguma maneira, esse mercado justifica essas posições desiguais a partir, né, de uma desigualdade pensada por esses marcadores sociais da diferença. Identidade de gênero, perfil étnico-racial, orientação sexual, geração e classe, né? Essas seriam as questões fundamentais. Bom, eu acho que a ideia um pouco agora é a gente tentar pensar por quê, né? Por que que, de alguma maneira, a gente constitui, olha para a diferença e estabelece para essa diferença um conjunto de modelos desiguais, né? A gente vai agrupando desigualmente, valorando desigual e distribuindo uma resposta ética para essa desigualdade, tentando entender eticamente por que é que algumas pessoas valeriam mais do que outras. E aí, isso é bem interessante, e, enfim, quando eu estou fazendo, na verdade, essa explicação, eu estou me aproximando muito, né, de dois autores, que a gente vai ver um pouquinho a foto deles e tal, um pouquinho mais para frente, que seria o Frantz Fanon, que é um autor nascido na Martinica, e a Anne McClintock, que é uma autora nascida na África do Sul. Dois autores que, de alguma maneira, tentam pensar essa produção da desigualdade em sociedades pós-coloniais, ou seja, em sociedades que passaram por um processo árduo e violento de colonização. Por que é que a gente pensa assim? Por que é que somos assim? E a primeira questão fundamental que eles tentam pensar, e que eu acho que é bem interessante para a gente refletir hoje, é que esse primeiro processo de desigualdade
né? Ou seja, de olhar para um corpo e não enxergar essa pessoa como alguém semelhante, mas como alguém diferente, mas não apenas diferente, como alguém desigual, né? Dessemelhante. Vem de dentro de casa. Ou seja, do modo como a gente constituiu relações desiguais nos nossos contextos familiares. E aí, o que que vocês pensam sobre essa cena? Bom, essa cena, ela é bem interessante para a gente pensar essa questão que a gente está tentando construir, né? Que é exatamente do modo como a gente lida com a diferença. Esse modo de lidar com a diferença, que ele é um modo cotidiano, individualizado, ou seja, de alguma maneira eu aprendo a construir uma resposta para o diferente. Mas ele não é só individual, né? Ele é social, né? Ou seja, tem um conjunto de socializações e de instituições que fazem e que nos ensinam a operar dessa maneira, né? E a gente vai falar um pouquinho da família para entender um pouco porque é que é fundamental a escola não operar nesses termos. Porque a escola, de alguma maneira, teria, então, um papel fundamental, que seria exatamente o papel da redistribuição equitativa da diferença, né? De se ensinar que a diferença ela precisa ser lida não na chave da desigualdade, mas na chave da equidade, né? Ou seja, diferentes, porém não desiguais. Diferentes, mas iguais. Seria mais ou menos essa a ideia. E esse processo, né, que é um processo bem cotidiano, mas é cotidiano porque também é um processo histórico, né, que produz a nossa conjuntura, que é esse processo de lidar com a diferença, né? O modo como a gente olha para alguém, como a gente olha para um corpo e o modo como a gente classifica esse corpo. No mesmo esquema que a gente fez com as frutas, né? A gente vai classificar pela forma, a gente vai classificar pela cor, a gente vai classificar, né, no caso das pessoas, pela identidade de gênero, pelo perfil étnico-racial, pela classe, né? Tentando pensar mais ou menos a que classe essa pessoa pertenceria, se ela é pobre, se ela é rica, se ela é classe média, se ela nasceu em São Paulo, se ela veio do Nordeste. A gente vai, então, construindo um conjunto de sentidos que produzem uma diferença sem dar a possibilidade dessa pessoa dizer quem ela é, né? A gente tem que tentar fazer isso antes. Esse processo é um processo que, historicamente, produz duas formas de resposta ética, né? A ética da responsabilidade, quando a gente reconhece que aquela pessoa é parecida com a gente, então a gente sente que precisa cuidar daquela existência, precisa cuidar daquela pessoa, porque qualquer coisa que aconteça a ela pode acontecer a nós. Ou a violência ética, que é quando a gente não acha que aquela pessoa é parecida com a gente. E a gente, então, facilmente tece explicações para o mal ou para a violência que acontece com aquela pessoa. Ai, mas estava usando aquela roupa. Ai, mas alguma coisa fez. Se não tivesse feito, não tinha acontecido. Ai, mas também, se não tivesse roubado, não tivesse matado, não teria morrido do jeito que morreu. Ah, mas, ou seja, né, quando a gente se distancia dessa pessoa e justifica a violência e a morte que essa pessoa sofreu. Então, a gente está tentando entender como é que esses dois processos são produzidos. De alguma maneira, né, a gente está tentando conectar a produção desses processos e dessas respostas éticas à nossa conjuntura atual, que tem uma dimensão histórica
totalmente atrelada ao contexto colonial, ou seja, ao nosso histórico e ao modo como, a partir desse histórico, nós somos forjados como nação e a nossa experiência comunitária, social, também é constituída. A gente está tentando pensar, então, que esse processo, que é um processo coletivo, institucional, mas que é fundamentalmente também um processo individual e cotidiano, ele permeia todos os nossos espaços de socialização. E o primeiro deles, a casa, né? A casa seria o primeiro lugar de produção de uma desigualdade, né? Que de alguma maneira diferencia as pessoas, atribuindo não apenas uma diferença de forma, mas uma desigualdade de humanidade. Algumas pessoas são mais humanas do que outras, né? Então a gente vai tentar entender esse processo. A primeira imagem importante, e que essa cena, né, que desse filme, que é bem atual, é um filme de 2015, desse filme A Que Horas Ela Volta, traz, é exatamente essa ideia de que diferença e desigualdade, a gente produz essa separação a partir do que a gente considera limpo e do que a gente considera sujo. E a gente opera essas distinções de pureza e de impureza, de limpeza e de sujeira dentro de casa e leva essas distinções para o convívio e para o espaço social, né? Como é que essas distinções são operadas? E aí, para a gente pensar um pouco esse processo, eu trouxe a história de um sabonete, o Pierre Soap. Pierre Soap é um sabonete que foi produzido na Inglaterra no final do século XVIII, né, 1790. Ele, enfim, a ideia era daquele processo de revolução industrial, né, um processo em que, de alguma maneira, você tinha uma grande divisão na Inglaterra entre as famílias burguesas e as famílias operárias, em que as famílias operárias tinham menos direitos e menos condições de vida do que as famílias burguesas. Enfim, o Pierre Soap foi um sabonete criado na Inglaterra para as pessoas fazerem o seu asseio cotidiano. E a ideia também era que ele fosse exportado por toda a Europa. Mas o que, que aconteceu? Não deu mercado na Europa. O pessoal não curtia sabonete. Não sou eu que estou dizendo. Não curtia, não usava muito. E ficou, né, aquele monte de sabonete que foi produzido, meio sem e agora? Né? O que, que a gente vai fazer com esse monte de sabonete? Vamos exportar para as colônias. As colônias, então, se tornam o lugar de uso e de propagandas do sabonete. O Pierre Soap, então, ele começa a ser exportado primeiro para a África do Sul e para o continente africano, onde tinha uma colonização inglesa, né, e uma colonização francesa também. Depois ele começa a ser exportado para a América Latina e para o Brasil, onde nós ainda éramos colonizados pelos portugueses, na época vivendo o último período da nossa colonização e a transição para a República com a chegada da família real no Brasil. Foi esse o contexto que o Pierre Soap chegou. Bom, a gente vai olhar algumas propagandas do Pierre Soap. É o primeiro sabonete, é o sabonete que começa a fazer propagandas e o modo como essas imagens, essas propagandas, começam a operar as ideias de limpeza e de sujeira dentro do espaço colonial, ou seja, nas famílias coloniais. Como é que as famílias, dentro de uma sociedade colonial, tinham que pensar sujeira e limpeza? Essa aqui é... Olha a luzinha vermelha, consegui usar. Essa aqui é a primeira propaganda, né? Então, o que está escrito aqui pequenininho, tá assim, ó. O primeiro passo
em direção a aliviar o fardo do homem branco, ensinando as virtudes da limpeza. Pier Soap é forte em deixar mais branco, e aí é que vem a ideia do branco mais branco, do sabonete e do sabão, que a gente lida até hoje, né? O branco mais branco. Os cantos escuros da terra, né? Conforme a civilização avança, ele é estimado, aí aqui é uma coisa meio, sabe, o Ministério da Saúde adverte, estimado entre os educados de todas as nações. Quer dizer, pessoas educadas usavam o sabonete. É, aqui é uma outra propaganda, né? Essa propaganda aqui, ela é bem interessante, porque a gente vê dois homens brancos, né, nessa ideia do fardo, e eles estão carregando nas costas, a ideia de que o homem branco realmente carrega nas costas o nativo, né, a pessoa que era dona da terra colonial, que vivia na terra colonial. Então, tem um conjunto de pessoas aqui sendo carregadas nas costas, levadas até o topo com esse totem aqui. E aqui é o quê? O Cristo Redentor? Jesus? Nossa Senhora? Não. Aqui é o totem do sabonete. Então, a responsabilidade do homem branco era limpar a nação, né? Levar todo mundo rumo à limpeza da nação. É, bom, tem essa outra propaganda aqui também. É, essa propaganda, ela, eu brinco que é a primeira meta-propaganda, né, que a gente tem notícia, porque você tem a propaganda aqui, e aqui na parede da casa tem a propaganda, uma outra propaganda do Pier Soap. Então, é uma marcação como se o sabonete chegou e a civilização também. Então, mostra uma família, né, negra, de algum dos países do continente africano, né? E a mãe, ela já está lavando a roupa, tudo com sabonete, né? As crianças estão aqui olhando. Então, é como se realmente o sabonete civilizasse, né? Como se ele limpasse. O sabonete chegou, junto com ele, a civilização, né? A melhora de vida. Essa aqui, né, é uma outra imagem, que é uma imagem, na verdade, anterior a essa, né, ainda está em preto e branco e tal, que é uma pessoa pedinte, certamente uma pessoa da terra, né, nascida na terra, aqui a mãe e a criança, e ele pede ajuda com alguma coisa, e o que é que a mãe oferece em troca? O sabonete, né, porque o sabonete salva. É interessante a gente pensar, gente, a importância do sabonete na nossa vida e a relação que a gente estabelece entre higiene, cuidado de si e vida, né? Quando acontece algum desastre, quando alguém perde alguma coisa, quando pega fogo em favela, alguma coisa assim, quais são os primeiros kits que chegam de higiene? É, a gente realmente, de alguma maneira, traz na nossa cabeça que se tiver limpinho, tudo bem. Né? Pode estar, pode ter pegado fogo em tudo, perdeu tudo, mas se tiver ali o kit de higiene, né, essa pessoa tá começando a melhorar. É, a partir do final, né, já do finalzinho do século XIX, que é realmente o que aqui no Brasil vai corresponder à assinatura da Lei Áurea, né, e o fim da escravidão, do período oficialmente escravocrata do país, o Pier Soap, ele começa a divulgar imagens e propagandas que realmente associam o uso do sabonete ao clareamento da pele. Então, o sabonete, ele passa a ter não apenas uma função de limpeza, mas também uma função clareadora. Pessoas passam a usar o sabonete realmente para clarear a pele. E o produto
principal do sabonete passa a ser o cloro. O cloro se torna realmente o produto mais importante do sabonete. Essa aqui, então, é uma propaganda desse período, né? Você vê que é um menino branco dando banho no menino negro. E aqui na segunda propaganda, o menino negro já começa a ficar com a pele mais branca, né? E é interessante que realmente a gente vai percebendo que as propagandas mostram, apesar de no cotidiano do sistema colonial, que é no sistema escravocrata, serem as pessoas negras, indígenas, enfim, as pessoas da terra, que eram de fato as pessoas que limpavam, as propagandas todas sempre vão colocar a função da limpeza sob a responsabilidade da pessoa branca, que precisava limpar essa pessoa da terra suja, né? Da terra contaminada, que seria a terra colonial, que é a mãe, né, fazendo a maior faxina no menino, limpando a orelha dele e tudo mais, né? Então, o pie-sope, o sabonete, ele se torna um signo organizador da nação, né? O sabonete, ele purifica quem vem de fora, ou melhor, protege quem vem de fora e purifica quem está dentro, né? De alguma maneira, o sabonete se torna um produto mediador entre esses dois mundos e uma mediação que, de alguma maneira, passa a construir dois tipos de humanidades. A humanidade que seria humana por excelência e a outra que seria de segunda categoria, porque ela precisa fazer coisas para se humanizar. Ela precisa usar o sabonete, precisa se limpar, precisa aprender bons modos, precisa aprender a língua. Isso, exatamente. Ela precisa fazer coisas para se tornar humana, né? Consequentemente, a gente passa a ter uma relação entre dois tipos, minimamente dois tipos de humanidade. A humanidade da pessoa colonizadora, que seria garantida, e a humanidade da pessoa colonizada, que precisa ser construída na medida em que ela se conecta ao colonizador. Que, então, né, tem uma menina branca perguntando para outra criança: garoto sujo, por que você não se lava com sabão de vinagre? O pie-sope, ele se torna o primeiro sabonete, mas ele abre margem, na verdade, para um conjunto de outros sabonetes que passam a ser fabricados na Europa e nos Estados Unidos e que passam a ser realmente trazidos e comercializados nos contextos coloniais. Aqui é uma outra propaganda também, né? Tem um menino negro representando uma espécie de nativo da terra. E aí aqui, dentro de uma concha, aparece um ser que pergunta: bom dia, você já usou o pie-sope? Né? Então, é essa coisa sempre do sabonete como uma espécie de pedágio para a civilidade. Né? Ser limpinho e uma ideia de limpeza, né, que é super importante a gente pensar, que não significa de fato que as pessoas nativas da terra eram sujas, né? A gente está falando de pessoas que viviam num contexto tropical e que operavam e que sabiam e que lidavam com todo um conjunto de processos e de rituais higiênicos que não eram reconhecidos pelos sistemas europeus e que, de alguma maneira, né, também isso abriu margem para o uso do sabonete, né? Aqui todo mundo tomava banho o tempo todo, o sabonete realmente fazia sentido, né? Meio diferente do que aconteceu no contexto europeu quando ele surgiu. Essa aqui é uma outra imagem, né? Que na verdade é como se a ama, né, a escrava negra, estivesse dando banho na criança branca, né? Uma criança super, que remete bastante ao imaginário que a gente tem de um anjinho, né, com os cachinhos dourados, né,
a bochechinha rosada e a criança inverte o papel, né? Porque quem precisa de limpeza seria a ama negra, né? Então, as propagandas vão o tempo todo brincando com esse contexto, né? Com esse processo hierarquizador dentro do espaço familiar, né? Um processo que vai separando as pessoas e vai produzindo ideias distintas de humanidade. A família colonial seria mais humana do que a família da terra, né? Aqui uma outra imagem também interessante, né? Gente, e as roupas? Né? Tem uma série de coisas aqui que ajudam a gente a olhar para essa imagem e olhar essa criança como uma criança subnutrida, suja, né? Incivilizada, né? E que olha para essa criança e fala assim, que é uma criança peralta, saudável, bem cuidada, né? Bem nascida. Mas o que mais me chama atenção nessa imagem é o modo como essa criança segura o sabonete. Ele segura como se fosse uma bíblia, né? O sabonete é um livro, né? É uma bíblia. O sabonete, ele passa, ele ingressa nas sociedades coloniais exatamente com uma dimensão evangelizadora, né? Quase que missionária. Vários missionários cristãos, principalmente, né, católicos e protestantes, passaram a distribuir sabonetes, né? Você não distribuía a Bíblia, distribuía o sabonete, porque de alguma maneira o sabonete poderia produzir, né, essa limpeza. E várias músicas infantis cristãs que falavam de sabão, né? Que sabão limpa o pecado, que sabão limpa o coração. Todas essas músicas vêm desse imaginário, né? E desse processo de pensar realmente o sabonete como a esperança humanizadora de quem vivia na terra, né? Que de alguma maneira teria que passar por isso. Aqui é outra propaganda, né, que fala que branquitude traz boa sorte. Essa coisa, né, então você tem, na verdade, uma mistura e uma ideia realmente de que não ser branco é não ser humano, né? É ser uma pessoa mais animalesca, que vai se humanizando na medida em que vai se aproximando desse contato com o colonizador, né? Com a terra do colonizador. E aí, então, o sabonete, de alguma maneira, se torna um signo, né? Um objeto responsável por esse processo. Aqui, né, já é, na verdade, um homem mais jovem, que de alguma maneira estaria no topo dessa humanidade toda, né? Fazendo, mostrando o quanto ele é limpinho, com a barba feita e tudo mais, graças ao uso do sabonete. Já bem no finalzinho, na última década do século XIX, então a gente está falando de 1890, 1891, se lança nos Estados Unidos para ser exportado para os países ali da América Central, Caribe, o clorinol, que tem esse nome não à toa. Clorinol, que vem do latim cloro, que é realmente para você ficar ali passando na sua pele até ela ficar mais clarinha mesmo. O clorinol, ele novamente traz, já desde o começo, essa ideia realmente de que o sabonete limpava a ponto de clarear. Né? Sabonete bom, sabão bom é aquele que clareia. E isso é uma justificativa importante para o uso de qualquer sabão que a gente adote no nosso uso doméstico. Se não der conta de tirar as manchas e de clarear, a gente nem acredita que é bom. Né? Essa ideia é super importante. Bom, então tem um menininho aqui super feliz, né, que já está clarinho,
que usou um sabonete, vê que ele está no meio do Oceano Pacífico. Então, é essa ideia mesmo de que era um sabonete, né? Para ser exportado para aquelas ilhas todas, né? Para aqueles lugares todos. E dois menininhos felizes segurando o sabonete que eles devem usar em seguida, né? Então, realmente, essa ideia de que a salvação da pessoa da Terra seria o clareamento, né? Seria esse uso, tentar ser limpo, né? Pensando nessa ideia de limpeza de sujeira que a gente viu na cena do Que Horas Ela Volta. Esse aqui, né, é o Laurent Spron, que é um outro sabonete também produzido na Inglaterra. E ele realmente ele começa a desenvolver uma linha de sabonetes especial para o rosto, para o clareamento de manchas e para o clareamento do tom da pele. E a primeira propaganda é esse aqui, né? É um homem, né, branco e tal, de barba loira, passando o sabonete no menino negro, e a parte que ele já lavou com sabonete já vai clareando, né? Já aparece mais clarinha. É interessante que me chama a atenção que não muda só o tom da pele, muda a cor do olho do menino. É sério, ó, o olho dele fica azul. Quer dizer, esse clareamento, ele não tem que dar conta só do tom da pele. Tem que ser genético, né? Você precisa tentar o máximo possível mudar a sua fisionomia para se parecer com um humano. E essa ideia de humano seria o corpo e a fisionomia da pessoa colonizadora, né? Da pessoa branca. Eu trouxe aqui um sabão, que é o primeiro sabão produzido no Brasil, o Aristolino. Aristolino, que é esse sabonete maravilhoso, produzido em 1918. Então, a partir de 1918, a gente começa a ter marcas brasileiras de sabão e de sabonete. E o Aristolino, ele tem essa propaganda aqui, né, que são um conjunto enorme de mulheres, de belas mulheres, todas brancas, né, todas branquinhas. E o slogan do sabonete dizia o seguinte: somente com o uso do sabão Aristolino conseguimos ser formosas e cortejadas. Ou seja, se mulher não usar sabão, não casa. Tem que usar, tem que ser assiadinha, né? Tem que ser limpinha, tem que usar sabão para poder ser formosa e cortejada. Já dizia o sabão Aristolino. A outra propaganda do sabão dizia assim, que o sabão Aristolino, ele suaviza a cutis e faz adquirir a fina brancura. O que é suavizar a cutis? É mudar os traços que remeteriam essa pessoa a uma ancestralidade negra ou indígena, né? E fazer com que essa pessoa se parecesse mais com uma pessoa branca, europeia, enfim, colonizadora, e adquirir a fina brancura. Ou seja, Aristolino tinha, sim, aquela porcentagem necessária de cloro para dar aquela clareada. É interessante a gente pensar nisso, gente, porque o Brasil é o país que mais comercializa produtos de beleza e produtos de higiene, né? Nós somos campeões na produção e na exportação. A gente, além de produzir muito, a gente consome tanto que a gente exporta muito também. E isso certamente está relacionado a todo esse imaginário, né? A essa necessidade de você ter que mostrar que você é pobre, mas é limpinho. Nessa mesma década, passa a se fabricar no Rio, a esponja de aço Crespinho, que seria a bisavó do Bombril e de todas essas outras esponjas de aço. A Crespinha, ela é a primeira versão, né, de esponja de aço
de comercializar a esponja de aço. E ela tem a representação de uma menina negra. Então, é interessante a gente pensar também como é que a gente constrói dentro desse processo não só os imaginários do que seria a humanidade, mas os próprios imaginários de qual é o estatuto de limpeza que cada um tem que produzir, né? A limpeza da humanidade cabe à pessoa branca, a limpeza pesada do mundo cabe à pessoa negra, né? A pessoa indígena, a pessoa da terra. A pessoa da terra, ela tinha que assumir a limpeza pesada, né? Essa era a limpeza fundamental. E ainda é a primeira vez que um corpo, né, negro passa a pensar, né, a ser usado nesse imaginário de um corpo que limpa também, né? Mas o que é que ele limpa? E essa é a questão. Isso é bem... me chamou muita atenção quando eu descobri a Crespinha, porque, enfim, né, eu sou uma pessoa de uma família mestiça, né, uma família interracial. Eu tenho um pai branco e uma mãe negra. E o meu cabelo, apesar de eu ter nascido, né, com a pele mais clara, com o olho, né, então eu falava assim, nossa, mas o olho salva, né? Ouvi muito isso. E... Exatamente. O meu cabelo sempre foi um grande problema. E o meu cabelo, eu me lembro, assim, desde muito pequena, que os meus tios chamavam de cabelo de bombril, que eles iam cortar para minha avó lavar louça. Meus tios certamente não sabiam da Crespinha. Eles não faziam ideia que a alusão à esponja de aço começou com uma menina negra e a representação de um cabelo crespo. Mas eles usavam esse imaginário porque, de alguma maneira, olhar para a esponja remetia não apenas à imagem do cabelo, mas à própria função de limpeza que esse corpo deve ocupar nessa sociedade pós-colonial, né? Então, tudo isso estava impregnado de um jeito que eles não faziam ideia, né? Ninguém faz ideia disso. Isso é bem interessante para a gente pensar, né, de onde é que essas imagens vêm, né? Como é que essas imagens, elas se perdem na história, mas, de alguma maneira, elas operam no modo como a gente olha para as pessoas, né? E no modo como a gente pensa esses sistemas todos de diferenciação. Bom, aqui, né, tem uma, na verdade, uma imagem que foi super criticada, né? Isso aqui é uma imagem de um desfile de São Paulo Fashion Week de 2017, em que as modelos, as top models, elas fazem o cabelo crespo com esponja de aço, né, para representar o cabelo crespo. Então, esse foi super criticado, isso, né? Enfim, o Omo não é uma marca brasileira, é uma marca de sabão que chega no Brasil na década de 50, e quando ele chega no Brasil, ele vem com essa proposta de deixar o branco mais branco, né? Então, ou seja, a proposta, de alguma maneira, a partir do século 20, deixa de ser simplesmente embranquecer o não branco, mas passa a ser deixar mais branco o branco, né? Ou seja, para realmente assegurar a diferença de humanidade, né? Que a gente está falando de estatutos de humanidades distintos. E aí, então, né, vem sempre as propagandas, deixam de figurar pessoas brancas ajudando pessoas da terra e passa realmente a ter só pessoas brancas tentando deixar ainda mais branco o que já é branco, né? Então, aparecem roupas brancas que precisam ser ainda mais brancas, né? E essa ideia, então, da busca pelo branco mais branco. O aço todo branco fosse assim. Que é, na verdade, né, foi uma propaganda do Aço, uma propaganda, eu acho que de 2010, 2011, alguma coisa assim. Na época, o Michael Jackson ainda estava vivo e fizeram esse meme, que é um meme bastante cruel, né, com o Michael Jackson, que é como se ele, antes do uso do sabão,
e ele depois do uso do sabão, né? Eu trouxe essa imagem porque, de alguma maneira, esse meme, ele remete a todo esse histórico de propagandas de sabão, né? As pessoas certamente não faziam ideia dessas propagandas, mas existe um imaginário que permite a gente a relacionar sabão, limpeza e tom de pele, né? Essas coisas todas estariam bem relacionadas. Essa aqui foi uma propaganda que circulou o ano passado, da Dove, né? Uma propaganda que a Dove acabou tendo que tirar do ar, enfim, se justificar e tudo mais. Por quê? Aparecia, né, uma moça negra com uma roupa mais escura, e na medida em que ela ia se aproximando e usando Dove, ela trocava de roupa, né? Ela ficava com a camiseta branca e com a pele clara, né? E super branca, assim, ruiva e tudo mais. Novamente, né, essa propaganda traz esse imaginário, que é um imaginário muito forte. E que, de alguma maneira, a gente passou muito tempo sem ver problema nessas coisas, né? Sem necessariamente relacionar isso à construção da humanidade, né? Que, de alguma maneira, o que a gente está discutindo é quem é mais humano que quem e, consequentemente, quem pode ter mais direito, porque é sempre foco de uma ética da responsabilidade, e quem não tem direitos, porque é sempre foco de uma ética da violência, né? De uma explicação ética sobre a violência que acontece com essa pessoa. Como é que a gente agora lida com essas questões todas? Quer dizer, sabemos de tudo isso, como é que faz? Né? Como é que a gente pensa? Eu acho que a primeira questão fundamental é a gente entender um pouco mais por que é que a gente chegou a esse ponto. Né? A que ponto chegamos. E aí é fundamental a gente primeiro conhecer os sistemas coloniais que permearam as nossas histórias e o nosso mundo a partir do século XVI, que produziram, né, experiências coloniais tanto no continente africano como no continente sul-americano, na América Central e em algum ponto na América do Norte também. Bom, o primeiro sistema colonial seria o britânico, que não é o nosso, né? Mas que é o sistema produtor e comercializador dos sabonetes. Os sabonetes começam a ser comercializados no sistema britânico. O sistema britânico, ele é um sistema que age como? Quando os britânicos chegavam nos lugares onde eles iam invadir e construir o sistema colonial, a primeira coisa que eles faziam era, eles não necessariamente ensinavam ou obrigavam a falar inglês. Eles dividiam a terra em grupos e segregavam esses grupos, né? Fazendo tratamentos e leis diferenciadas para cada um desses grupos. Um exemplo fundamental que a gente tem do modelo britânico é o apartheid na África do Sul. O apartheid, de alguma maneira, é resultado de um sistema que segrega as pessoas em grupo, não permitindo que um grupo converse com o outro, que um grupo estude com o outro. Então, de alguma maneira, você separa a diferença, cria uma fronteira de desigualdade que um grupo não pode se relacionar com o outro. Você realmente separa a terra. Essa era uma forma de produzir desigualdade a partir dessa linguagem do sistema colonial britânico. A outra era o sistema colonial francês. E é importante a gente pensar que o sistema britânico e o sistema francês, eles são sistemas coloniais novos. Novos, assim, no sentido de que eles emergiram a partir realmente, praticamente, junto com o sistema capitalista. Então, eles são sistemas do século XVIII e do século XIX, né? Como é que o sistema francês faz, o sistema colonial francês fazia? Chegava na terra, invadia, né?
transformava todo mundo em francês, obrigava todo mundo a falar francês, e essa terra se tornava um departamento da França. Ou seja, né, mais ou menos essa ideia de que na colônia as pessoas seriam francesas também. Só que o Fanon vai dizer, hashtag, só que não. E a gente vai entender um pouco melhor isso. O sistema nosso é o sistema colonial antigo. É a primeira tecnologia colonial que a gente tem, que é o sistema colonial português e espanhol. O sistema colonial português e espanhol é um sistema mais complicado pelo seguinte, não que os outros não sejam, mas com algumas complicações interessantes para a gente pensar. Primeiro porque, diferente do francês, que de alguma maneira ensinava, obrigava a falar a língua, transformava todo mundo em francês, com muitas aspas, ele permitia com que se produzisse uma economia local. O sistema português e espanhol não permitiu a produção de uma economia local. O sistema português e espanhol era um sistema de expropriação e que retirava todas as riquezas e levava para a economia europeia. Então, não se permitia que realmente se constituísse uma economia, que realmente se constituísse leis ou um conjunto de coisas que, de alguma maneira, permitisse quase a produção de uma espécie de Estado colonial aqui. Aqui era um depósito, América Latina, de alguma maneira, como um todo, foi um depósito da Espanha e de Portugal. Tudo que a gente tinha era retirado daqui e levado para lá. Quando é que isso começou a mudar um pouco e começou a se pensar numa economia local? Na medida em que a Portugal vai tendo problemas e a Espanha também vão tendo problemas com a Inglaterra, e então as famílias poderosas passam a vir para a colônia. Mas aí, qual é a economia que se estabelece? A escravocrata. Então, novamente, você não cria uma linguagem econômica do trabalho equitativo e do direito ao trabalho, você cria uma linguagem do trabalho desigual. Porque o que justifica a escravidão é a ideia de que o escravo não é humano como o senhor. Né? Então, a gente produz um sistema econômico totalmente voltado para essa ideia e para essa relação. Bom, o Fanon, ele vai ser um autor, eu acho que bem interessante para a gente pensar a que ponto a gente está e o que é que a gente pode fazer para melhorar essa questão, e eu acho que é isso que a gente, de alguma maneira, tem que deixar como discussão. Fanon foi, né, na verdade, um médico psiquiatra e nasceu na Martinica. Então, ele nasceu sob o sistema colonial francês, né? Porque essas ilhas todas que a gente tem aqui no Caribe, elas foram colônias francesas. O Fanon, ele nasceu na Martinica, filho de pai francês, nascido na França, então um homem branco, e uma mãe martiniquesa, nascida na Martinica, então ela era uma mulher negra. Então, ele era francês, e francês de pai francês e mãe meio francesa, porque ela tinha nascido nessa terra. O Fanon, ele conta no texto dele que ele nunca duvidou que não fosse francês, porque na Martinica, eles tinham uma educação pública boa. Os professores vinham da França para dar aula para eles. Eles tinham um contexto bom de saúde pública. Médicos vinham da França para fazer atendimento. Eles tinham a mesma moeda francesa.
e tinham as promessas de que os melhores poderiam fazer universidade e poderiam, de alguma maneira, estudar e trabalhar na França. Então, ele sempre se pensou realmente como um francês. Ninguém nunca tirou da cabeça dele que ele e os amigos dele eram franceses. Quando foi que ele descobriu que não era bem assim? Quando, na década de 50, no final da década de 50, a França declara guerra contra a... Gente, me fugiu agora o nome do país. Idade. Só para... Argélia, obrigado. Contra Argélia. Argélia, que se rebelou porque queria deixar de ser colônia francesa. A França olha e fala assim, ah, não vai deixar mesmo. A gente vai trazer o nosso exército, vão matar o povo que está aí se revoltando e eles vão continuar a colônia. A França não imaginava que a revolta na Argélia ia ser tão grande. Vários soldados franceses tiveram, né, o exército francês teve uma super baixa de soldados, a ponto que eles decidiram convocar como soldados franceses, não, era assim que se chamava a convocação, franceses não nascidos na França. Foi nessa convocação que o Fanon e outros martiniqueses foram convocados para lutar na Argélia. Foi assim que começou, né? O Fanon, então, vai pra, com esse exército, vai para a Argélia, e aí que ele percebe não um sistema de diferenciação, é aí que ele percebe a produção de um sistema de desigualdade fundamental. Primeiro porque havia uma desigualdade de tratamento entre franceses nascidos na França e franceses não nascidos na França. Os acampamentos do exército eram divididos dessa maneira. Acampamento para franceses nascidos na França, acampamento para franceses não nascidos na França. No acampamento dos não nascidos, não se tinha barracas. Você tinha que, de alguma maneira, pensar como é que você ia se proteger e dormir. No acampamento dos nascidos, haviam as barracas e havia todo um sistema de proteção e de resguardo e de preparação para a próxima batalha. No acampamento dos não nascidos, não tinha cozinha. Era trazida uma ração enlatada para que eles comessem essa ração. No acampamento dos franceses, além de haver cozinha, haviam chefes trazidos pelo exército para fazer uma comida balanceada para que eles não morressem ou não ficassem desnutridos na batalha. Último detalhe que o Fanon conta. Quem é que ficava na linha de frente? Os não nascidos na França. Eram eles que morriam. Primeiro morriam eles, primeiro eles iam, e quando a coisa estava light, controlada, iam os nascidos na França. Isso abriu, na verdade, na cabeça do Fanon, uma ideia de que o sistema colonial, ele produz uma inversão ética no modo como a gente olha para a vida e no modo como a gente olha para o mundo de uma forma geral, e uma inversão ética que impede a gente de pensar o diferente como igual. A gente pensa o diferente como desigual. Por quê? Porque ele vai dizer que o sistema colonial é um sistema de dessemelhança. Ou seja, ele impede de que um se reconheça como semelhante ao outro. E como é que isso é operado? Isso é operado basicamente na medida em que o senhor, né, ele não pode se reconhecer no escravo.
Ele precisa acreditar que o escravo não é humano como ele, para que ele continue escravizando. E o escravo precisa crer que não é humano como o senhor, para continuar sofrendo no sistema de escravidão. E para aceitar essa posição desigual, mesmo após a mudança do sistema. Né? Então, ele vai dizer que isso é tão forte a ponto de martiniqueses, haitianos, aceitarem, né, irem para uma guerra para lutar contra os semelhantes, que eram as pessoas tão colonizadas como eles. Né? Então, quando Fanon se dá conta disso, o que é que ele faz? Ele abandona o exército francês e vai lutar no exército argelino. Ele vira e ele diz que o desafio, da vida pós-colonial é exatamente recuperar a semelhança. É recuperar a capacidade de se enxergar como humano e enxergar o outro como alguém tão humano quanto você. Né? Então, ele vai dizendo que, de alguma maneira, esse sistema colonial faz a gente produzir respostas éticas da violência, porque, no fundo, a gente é treinado para não se reconhecer em ninguém. Né? Porque ninguém reconhecer em alguém é se reconhecer como humano. E o sistema colonial produz uma política de desumanização de quem nasce na terra colonial. Quem nasce na terra colonial seria menos humano do que quem vem de fora. Então, esse processo é super importante. Bom, o Fanon, ele se torna super importante quando ele faz essa escolha. A Guerra da Argélia foi uma guerra que durou 6 anos. Né? A Argélia resistiu muito e conseguiu realmente se tornar uma nação, né, liberta da França. Vários intelectuais franceses na época, que eram muito jovens, Sartre, começaram a acompanhar os trabalhos de Fanon, exatamente porque, de alguma maneira, ele começou, né, a denunciar e a falar sobre esse processo de dessemelhança. Quando a guerra acaba, o Fanon, então, é recebido na França, onde ele cursa medicina e se torna psiquiatra, que é, na verdade, era o sonho dele. E ele cursa, né, ele produz uma psiquiatria e uma área de psiquiatria cuja ideia era pensar uma psiquiatria pós-colonial, ou seja, uma psiquiatria que tivesse condições de avaliar as doenças mentais e as experiências e os desequilíbrios causados pelo sistema colonial nos indivíduos. Né? Então, como é que se produzia uma medicina psiquiátrica capaz de dar conta de um indivíduo que nasce num sistema colonial, né? E que nasce num sistema que desde criança o desumaniza, né? O faz passar por uma série de processos de limpeza e tudo mais. Essa psiquiatria, né, pós-colonial, ela é uma área da psiquiatria, uma área que inclusive é considerada em várias universidades de medicina na França. Infelizmente, não é uma área no Brasil. Né? A nossa psiquiatria não pensa essa área. O Fanon, ele morre muito cedo, né? Ele morre aos 36 anos, quando ele descobre um câncer, né, muito sério no pulmão, e um câncer que em poucos meses acaba fazendo com que ele morra. Mas, enquanto ele viveu, ele conseguiu produzir 5 livros. Eu coloquei aqui os livros dele, né, para vocês poderem procurar na internet, né, alguma coisa assim, para quem quiser comprar. Esse aqui, então, é o primeiro, Pele Negra, Máscaras Brancas,
em que ele fala exatamente como é que, para se tornar humano, você precisa se parecer com quem é considerado humano, né? E como é que esse processo acontece e quais são, enfim, as questões que isso gera para a pessoa que passa por esse processo. Esse livro que ele conta a experiência dele na Revolução da Argélia, a gente não tem em português, né? Só tem em francês. Os Condenados da Terra, que é um texto bem interessante, em que ele fala sobre a construção da cidade colonial e a cidade colonial como uma cidade cortada ao meio, né? Uma cidade em que quem nasceu na terra vai ver sempre o nome da rua, o nome do colonizador, vai ver sempre a estátua na rua, a estátua do colonizador. Então, a pessoa que vive na cidade colonial vive uma sensação de desumanidade o tempo todo, né? Porque ela nunca se enxerga, ela nunca encontra semelhança na cidade. Perspectivas do Homem, em que ele fala, enfim, sobre essas questões, né, de questões psicossomáticas, né, e todo o processo de somatização causado pelo sistema colonial e pela Revolução Africana, em que ele fala, né, exatamente sobre essa necessidade da recuperação do senso de humanidade de quem passou por um processo de escravidão. Né? Seria mais ou menos esses os textos. A descolonização, então, para o Fanon, ela é um processo que, de alguma maneira, acaba produzindo a naturalização da violência. Porque, como no sistema colonial, quem não era considerado humano sofria violência o tempo todo, no período pós-colonial, a gente passa a achar que a violência é normal. A gente passa a achar que a violência é algo que pode acontecer com algumas pessoas. E que essas pessoas talvez mereçam essa violência. A gente aprende a achar que as pessoas não são iguais. Né? Esse é um efeito do sistema colonial. De que algumas pessoas são melhores, sim. Mereceram, sim. Eu tô lembrando do meme do "eu mereci". Porque algumas pessoas, né, de fato, seriam mais humanas que outras. E aí a grande questão que o Fanon coloca em Condenados da Terra, e que é uma questão super importante, que vai inspirar muito Paulo Freire, porque o Paulo Freire vai ser um leitor do Fanon e vai ser o primeiro autor que vai trazer os textos do Fanon para o Brasil, para que a gente, né, conheça e para se começar a ler o Fanon, é que a escola, ela emerge na sociedade colonial não como um lugar de produção de cidadania e de igualdade, mas como um lugar de produção da dessemelhança e da desigualdade. Né? Ele vai dizer que se na casa e na família a gente aprende a lidar com a desigualdade, a escola no sistema colonial, de alguma maneira, ela vai fazendo isso se alargar, porque a escola começa a dizer quem é mais humano, quem é mais normal, quem é mais bonzinho, quem nasceu para estudar e quem não tem dom, né? Ah, não tem dom para estudar. Esse aí não tem dom. Ou seja, a escola, de alguma maneira, passa a legitimar todo esse processo desumanizador que começa nos contextos familiares, né? E aí, então, ele vai falando da importância de se construir no sistema pós-colonial uma escola que realmente reconheça a violência do colonialismo e que realmente entenda que sua função é humanizar, é reconhecer a humanidade de todo mundo. E tentar pensar como se constitui uma pedagogia da autonomia,
né? E aí isso já vem uma construção muito do Paulo Freire, que seria uma pedagogia que reconhece fundamentalmente a humanidade a despeito do lugar de nascimento, a despeito de cor, de perfil étnico-racial, de identidade de gênero, de orientação sexual, de corte de classe, mas que reconhece que todo mundo precisa aprender. E o que é fundamental é o reconhecimento de uma outra vida, né? De se lidar com uma outra vida como um igual, como um semelhante. O desafio da escola para hoje, então, e é super importante a gente pensar isso, porque as escolas, elas também são espaços, né, de realização da violência, na medida em que várias coisas acontecem e a escola tem sido foco de várias violências, é de que a função da escola seria fundamentalmente operar para que a produção ética da violência diminua e a produção ética da responsabilidade aumente, né? Para que as pessoas passem de fato a se enxergar como tão humanas quanto a outra pessoa, para que a pessoa passe de fato a se reconhecer na outra pessoa, para que a pessoa entenda que a vida e a humanidade é um direito igualitário, não é um direito que depende de nascimento, de cor, de classe ou de identidade de gênero. A humanidade seria um princípio fundamental de todos, né? Independente se é uma pessoa com deficiência, independente se é uma pessoa negra, independente se é uma pessoa, enfim, eu estava até falando que eu dei um treinamento com professores Franco da Rocha, na prefeitura, a semana passada, e eles estavam falando de laudados, né? Que é uma... Laudados, essa categoria de classificação e de desigualdade, né? Então, independente se estamos lidando com laudados, a escola teria a responsabilidade de desenvolver como princípio ético a mútua responsabilidade, né? Ou seja, o entendimento de que a violência comum, independente de quem seja, é uma violência a todos. Enfim, para a gente encerrar, eu queria agradecer demais, né, a vocês por esse momento de diálogo. Eu espero realmente que, enfim, que tenha ficado inteligível, né? Eu acho que a ideia fundamental é a gente pensar um pouco a partir dessa temática de pensar uma conjuntura e a produção de valores na atualidade, como é que a gente pensa e atribui sentido às pessoas e como é que isso produz uma resposta ética, né? Como é que isso cria em nós uma ética de quem a gente vai defender e de quem a gente não vai se importar, né? E o desafio da escola de realmente produzir a diferença, ou seja, fazer a ideia nascer de que a gente sempre tem que se importar, porque o outro um dia pode ser ele.